suspensão. Olha aí a chance, Ricardo Bueno recebeu, tocou para trás, chegou, bateu pro gol! Santa Catarina. E o Rafael Costa bateu bem. Figueirense 1, Palmeiras 0. Denilson. Que é o atacante de ar, mas uma oportunidade que ele tem, ele consegue finalizar, abrindo o placar da partida. O Adilson Batista está pedindo insistentemente para o Rodrigo cair para a esquerda. Olha o Figueirense grande, bola para Rafael Costa, saiu o goleiro, bateu o Rafa Costa. Figueirense, Rafael Costa, implacável na cara do gol, ele faz a alegria do torcedor do Figueirense, ó, enfiada de bola para ele, um toque sutil na saída do goleiro Rafael Santos, oportunismo, qualidade de artilheiro. Belíssima e inteligente a movimentação do Rafael Costa, é o poder de decisão, o instinto do artilheiro, por isso que tem definido o jogo por onde joga. Chegou cortando ali o Guti. Rafa Costa. Boa bola. Saci. Rafael Costa passou em velocidade. Vai para a cara do gol. Saiu o goleiro. Preferiu o toque. Pintou quarto. Em cima. Salva a zaga do Oeste. Toque perfeito do Rafael Costa. E o gol perdido por Ricardo Bueno. E do Campeonato Brasileiro. Tá jogada ali o Rafael Costa. É guerreiro o Rafael. O árbitro acabou atendendo o aceno do Bandeira ali, marcando falta para o Figueirense. É o tipo do centroavante que dá muito trabalho para a defesa, se movimenta demais o Rafael Costa. Não desiste nunca da jogada. Wellington Saci, bom lance, perna esquerda, a bola viajou para a desvio, para o Rafael Costa! Costa, o artilheiro. Oportunismo, presença de área. Estava lá para conferir o gol do Figueirense. Sabe antecipar, sabe se posicionar, tem um instinto de definidor e mais uma vez definido o jogo para o Figueirense. A marcação em cima dos meios do Figueirense, o Bruno Sabino também, por isso que o Figueirense também caiu. Está tentando explorar sempre o... E o S chega tocando com tranquilidade, com passe a passe, com simplicidade. Você viu a jogada do Rafael Costa? Lisão deu falta ali para o Figueirense. Bate Tchô. Toque de cabeça! Gol! De Rafael Costa para o Figueirense. Ele arrumou a falta, chapelou lá pela direita. O Tchô mandou na cabeça dele. Toma que o gol é teu, Rafa Costa. 3 Figueirense, 0 pro Oeste. Luda. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Me, baby. Before I love and leave you, they call me heartbreaker. Break your heart. I'm only gonna break your heart. I'm only
Whether or not you get it all together, then it's finders, keepers, and losers, weavers. See, I'm not trying to lead you on. No, I'm only trying to keep it real. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Hey, and I know karma's gonna get me back for being so cold. Hey, not to be bad, if I'm born to be bad, and bad to the bone. Hey, if you fall for me, I'm only gonna take you apart. Autorizado Rafael Costa. Foi pra bola. Atenção, Rafael Costa direto! Gol! Rafael Costa, olha só de novo a cobrança. No cantinho, o goleirão ainda foi nesta bola, mas ela ficou no fundo do gol do Bragantino. Reclamação pro Rafael Lima. Olha a falta cobrada. Ricardinho pra área, desvio de cabeça. Rafael Costa subiu no meio das torres da Chapecoense ali, ó. E Vila está caindo para a quinta posição. Se vencer o jogo em casa, o Joinville volta para o G4 e o Avaí sai. Rafael Costa invadiu a área, caiu, é pênalti! Pênalti para o Figueirense em cima de Rafael Costa aos 46 minutos, hein? Cada muito mal ensaiado. Rafael Costa, Dão briga com ele, ganhou Rafael Costa. Ele contra 4, aí o Dão cometeu falta... E vai receber cartão amarelo, Dão. Song on so many different dials, 'cause I got more hits than a disciplined child. So when they see me, everybody barack, barack. Man, I'm like a young gun, fully black, barack. I cry teardrops over the massive attack. I only make hits like I work with a racket and back. Look on my jacket and hat, so damn bizarre, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all their salary tax. Look, I'm just a writer from the ghetto like Mallory Black. Man, where the hell's all the sanity at? Damn, I used to be the kid that no one cared about. That's why you have to keep screaming till they hear you out. All I can breathe is your light.
I don't want to miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't.